estamos aqui na concentração aqui, ó, da onde vai sair os ônibus. Ó, os ônibus já estão posicionados ali, ó. Assim que tiver todo mundo reunido, a gente já vai partir para o estádio, né? Tá bom? Tá tudo certo, tudo em ordem. Daqui a pouquinho nós já estamos indo para o estádio. Achei o bebê, achou ele. Aí, ó. A movimentação. Olha lá, Savoia. Tá bom? Tudo em paz. Tá certo? O Vitor tá por aqui também, ó. Tá aí, ó. Tá bom? Beijo pra vocês aí. Chegando lá no estádio, a gente manda notícia. Beijo.